Good afternoon. I'm Monica Ribeiro, Vice President of Bank United, in Brazilian Business Group's past president, trustee, and board member. We are here today at the Tower Club for the BBG Business Networking Luncheon and Board Installation of 2019-2020. I'm here with Tim Hogans from FPL. Tim is the Area Manager for External Affairs, and he is our sponsor for today's luncheon. Indeed. So thank you very much, Monica. You know, Tim Hogan's here with FPL. She's mentioned we're a proud community partner and look forward to sponsoring events like this day in and day out. You know, the Brazilian Business Group is doing wonderful things and we're just so happy to be here today. Presença, estamos honrados de ter aqui o senhor no nosso Business Network Luncheon. Muito obrigado, Andréa. Antes de mais nada, gostaria de parabenizá-la pela assunção da presidência do BBG, agradecer o trabalho feito pelo João Barbosa ao longo da gestão dele. Eu estou me aproximando de um ano aqui em Miami e ao longo desses quase 12 meses eu pude testemunhar a importância do BBG, buscando uma maior capilaridade da comunidade empresarial brasileira na Flórida, sobretudo nessa região ao norte de Miami. É fundamental essa presença de vocês, o trabalho que vocês têm executado e sobretudo essa parceria entre o Consulado Geral e o BBG, que eu renovo aqui nesse momento, desejando a você toda felicidade, porque certamente competência não lhe falta, e muito sucesso ao BBG nesse ano que entra. Muito obrigada. Foi uma honra, né, servir como presidente, né, do BBG nesses últimos 12 meses. E, André, eu desejo aí todo sucesso para você nessa nova função, jornada, né? Você já foi anteriormente, então você sabe muito bem os passos do negócio, você vai levar de letra. Obrigada, João, muito bom, obrigada. E pode contar comigo, né? Por toda a dedicação e todo o trabalho aí nesse último ano. Mas você não está livre, eu conto com você para a gente continuar trabalhando junto. Pode contar, isso aí.